Hoje, dia 4 de agosto, dia de Santo Cura d'Ars. De origem pobre e humilde, João Maria Vianney nasceu perto de Lyon, na França, pouco antes de irromper a Revolução Francesa em 1786. No batismo recebeu o nome de João, ao qual acrescentou o de Maria por especial devoção à Virgem. No entanto, é universalmente conhecido como Santo Cura d'Ars, pequena aldeia onde exerceu seu ministério pastoral por mais de 40 anos. Quando jovem, teve complicações com o serviço militar durante o Império Napoleônico, pelo que teve que viver escondido, exposto a graves perigos, cerca de 2 anos. Desde pequeno queria ser padre a todo custo, mas esbarrou em 2 obstáculos, pobreza e, sobretudo, a escassa inteligência. Com 20 anos entrou no seminário, mas foi demitido por falta de inteligência. O estudo do latim parecia superar sua capacidade. Insistiu para entrar na congregação dos irmãos das escolas cristãs, mas não foi admitido pelas mesmas razões. Finalmente, quando parecia um caso perdido, seu antigo vigário, que lhe conhecia as altas virtudes de piedade, pureza e sacrifício, aceitou prepará-lo em particular e conseguiu convencer o bispo a que o ordenasse sacerdote, comprometendo-se a orientá-lo no campo da doutrina e da pastoral por mais 3 anos. Vianney tinha 32 anos quando o arcebispo de Lyon lhe confiou o pastoreio da aldeia de Ars, que contava uns 300 habitantes. Ars já tinha sido paróquia, mas a Revolução Francesa a reduzira à capelania, anexas a Misireus. O povo, todavia, sempre chamou Vianney de cura, pároco. Na chegada do nosso santo, Ars era um lugar sem religião, a igreja sempre deserta. O povo não frequentava os sacramentos, o domingo era profanado. As únicas promoções eram os bailes e os cabarés. "Que vou fazer aqui?", disse o padre ao constatar a triste situação religiosa. "Nesse meio, tenho medo até de me perder." Mas ele era santo, não desanimou. Fixou sua residência na matriz e se entregou à vida de oração intensa e penitência pela conversão dos paroquianos. De manhã à noite avançada, com pequenas interrupções, ficava de joelhos diante do altar do Santíssimo Sacramento. Não tinha empregada, ele próprio preparava as refeições, sempre muito pobres, e cuidava do serviço de limpeza da casa e da igreja. Quando o povo começou a admirar essa vida austera e santa, João Maria iniciou as visitas às famílias, falando-lhes de Deus, das coisas sagradas, dos deveres cristãos. Depois começou a moralizar a pequena aldeia, combatendo os vícios, as bebedeiras, os bailes, os trabalhos aos domingos, as blasfêmias, etc. Sua arma principal era a pregação e a catequese, muito simples, mas sustentada pela oração e rigorosa penitência. O curioso é que aquele humilde pastor de aldeia, pobre, penitente, de inteligência pouco brilhante, atraiu aos poucos milhares e milhares de pessoas de fora. Seu confessionário começou a ser assediado dia e noite, de modo que o padre não tinha tempo de se alimentar nem de descansar. Foi essa a ocupação principal dos seus últimos anos de vida. O que iam buscar em Ars tantos peregrinos da França e da Europa? Um romeiro respondeu: "Vi Deus num homem." Os poderes públicos tiveram que providenciar a construção de uma estrada de ferro para levar os peregrinos à humilde aldeia de Ars. João Maria Vianney faleceu consumido pelo rigor da penitência na idade de 73 anos. A igreja o proclamou patrono dos vigários. Deus de poder e misericórdia, que tornasse São João Maria Vianney um pároco admirável por sua solicitude pastoral, dai-nos por sua intercessão e exemplo conquistar no amor de Cristo os irmãos e irmãs para vós e alcançar com eles a glória eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. São João Maria Vianney, rogai por nós.